Hora de falar de eleições. Vamos ver como foi o dia dos candidatos ao governo do estado aqui do Rio. Cláudio Castro, do PL, apresentou o plano de governo ao Sindicato da Indústria e à Associação de Dirigentes de Empresas do Mercado Imobiliário do Rio de Janeiro. Marcelo Freixo, do PSB, fez uma caminhada em Cabo Frio, na região dos Lagos, além de Macaé e Campos, no norte fluminense. Rodrigo Neves, do PDT, também fez uma caminhada em Belfor Roxo e participou de carreatas em Nova Iguaçu e Duque de Caxias, na Baixada Fluminense. Ciro Garcia, do PSTU, Juliette Pantoja, do UP, Paulo Ganime, do Novo, Eduardo Serra, do PCB e Luiz Eugênio, do PCO, participaram de debate promovido pelo Diretório Central de Estudantes da PUC-Rio. Bom, Wilson Witzel, do PMB, não divulgou a agenda de hoje.